Ele está à espera da boleia da Karina. Pois isso, Tânia, te lhe agradeço. Tá, tem que passar o banho. Leave the top pocket alone, John. I'm trying to, I'm walking. Hey, good, don't push it. Okay, pause, pause. Help. Help. Is this your free ride, John? Oh, that felt good. Essa parte é muito filme. Oh, mãe, tens licença. Só tenho medo que ele me vá aos ouvidos. Oh, deve falar mais. He's coming again. Ready? Acho que é que não sei o nome. Oh, uma conta. Deve falar, tens de fome-te. Já. Mas era cool.